Fala galera do YouTube, Roger Contratista, começando mais um vídeo. E bom, gente, no vídeo de hoje eu vou trazer um vídeo que eu nunca fiz aqui pro canal, e no qual hoje eu vou dar 100 reais pro meu irmão caso ele coma alguma coisa que ele não tem vontade de comer. Por exemplo, sempre na família todas as pessoas têm aquela pessoa meio enjoada que não gosta de comer um tipo de alguma coisa. Hulk ele não come, alface que é verde ele não come, qualquer coisa verde ele não gosta de comer. E hoje o que eu vou fazer, gente? Eu vou pegar 100 reais caso ele come alguma dessas coisas verdes que ele não gosta, eu vou dar 100 reais pra ele. E esse vai ser basicamente o vídeo. Se você já gostou do título desse vídeo, já vai deixando seu like. Também, gente, se inscreva no canal pra vocês não perderem nada que eu posto aqui. Gente, pra quem não sabe, esse aqui é o Davi. Eu acho que vocês nunca viram ele aqui no canal. Brincadeira, gente, que apareceu aqui em vários vídeos. E ele vai ter que comer alguma coisa verde que eu propus pra ele. Se ele comer, ele vai ganhar o quê? O que você ganha? 1.000 reais. 100 reais. Ele vai ganhar 100 reais caso ele come alguma coisa verde. Tá preparado pra esse desafio? Não. Galera, pra funcionar é o seguinte, minha mãe tá picando as coisas lá que ela vai mostrar pra ele que ele vai ter que comer. E daqui a pouco eu vou descer lá depois que ela terminar de picar todas as coisas. Ele não sabe a princípio, nem eu sei. Ela que tá escolhendo as coisas lá e tá fazendo pra ele comer. E aí eu vou chegar lá, vou pegar uma coisa, vou gravar ele comendo. E caso ele come, ele vai ganhar o quê? Você já sabe, né? Davi, você tá preparado pra comer uma alface? Mas rúrcula. Que é rúrcula? Um chuchu. Vamos lá, gente, o desafio vocês já sabem como é que vai ser. A gente tá com o microfone aqui pra captar nossa voz mais de perto, porque a câmera tá um pouco longe. E por isso ele vai ficar aparecendo aqui, porque senão não vai pegar o prato que ele está comendo. E a gente vai começar o seguinte: eu vou dar pepino pra ele. E aí ele vai comer pepino. Caso ele come todos os pepinos que está aqui, que minha mãe preparou, ele vai ganhar 100 reais. Então vai lá, Davi, pode começar a comer. E ó, você não vai tomar agora nada, só depois. Pode comer, vai. É bom? É bom. Que foi? Mamãe pôs muito limão. É, mas assim que é bom, pepino com limão e sal é muito bom. Você gosta de pepino? Escreve aí nos comentários. Vai, pode comer tudo. Tudo? Tudo isso aí, velho. Você acha que 100 reais você só precisa comer um pepino? Pode mudar pra depois eu terminar? Por quê? Você gostou desse? Fala. Não, podia ter pena. Você não gostou do pepino ou você gostou? Não, eu gostei, mas não gostei do limão, tem muito limão. Mas é bom o pepino? Bom. Agora alface, gente, vamos ver se ele vai comer alface, vai, pode experimentar alface. Curuca. Você já comeu alface, não já? Não. Você nunca experimentou alface? Não, comi pelo meio da menor. Não, você vai comer tudo isso, vai. Por que você pega com a mão? Nossa! É bom. Eu amo alface. É. O que tem gosto de quê? Limão. Tem gosto de limão? É, porque não tem... alface não tá com gosto. Mas você gostou de alface? Mais ou menos. Prova o abacate. O abacate por dentro é meio maneiro, amarelado, só que por fora ele é bem verde. Dá não. Vamos botar o açúcar. Eu gosto de limão, porque... Vai, come. Pega um pouco. Come tudo, vai. Uhul! Aí, engole. Vai dar, vou ter que comer. Ele vai comer manga, porque manga é um pouco doce. E tipo assim, eu acho que eu nunca comi abacate puro mesmo. Pegar da colher e comer, igual ele tá comendo. Eu sempre como um abacate com açúcar, açúcar ou no frappé mesmo. Que você bate o abacate com leite e com açúcar também. Aí agora a manga deu uma aliviada. Você vai chupar limão, ele quer chupar limão. Não era proposto nesse desafio, mas ele quer, vamos ver. Fantástico. Ó, eu vou dar guaraná pra ele, porque ele comeu já o pepino, alface, abacate. E agora ele quer chupar limão. Tá bom, cara, tá bom. Só isso aqui que você vai beber. O que você tá achando até agora? Qual que foi que você mais gostou? Alface, abacate ou pepino? Pepino. Pepino é o que você mais gostou? Então vai, come mais pepino. Falei que era pra você comer tudo, pô. Thank you.
Nossa, eu fico machucando, machigo. Mas parece que nunca acaba a alface. E galera, foi isso o vídeo. Como vocês puderam ver, o Davi conseguiu comer as coisas. Ele ganhou 100 reais dele, só preciso pegar e dar pra ele. Gente, escreva aqui nos comentários se você consegue comer alguma dessas coisas e qual coisa você não gosta de comer. E galera, foi isso o vídeo. Se você gostou, não esqueça de deixar seu like aqui embaixo. E também, galera, se inscreva no canal pra você não perder nada do que eu posto aqui. E também me siga nas redes sociais que tá aparecendo aqui em cima, que lá no Instagram eu posto tudo que eu posto na minha rotina. E foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Falou, até mais.